Bom dia. Nós, de manhã, ficou com a rádio uma ocorrência de uma possível autora de furto nessa madrugada e em contato aí com o gerente do posto, informou as características, onde começamos a fazer o patrulhamento aqui pela Avenida Filadélfia Gouveia Neto, próximo aqui ao Centro Pop. Pelas características, deparamos com o indivíduo aí e ao tentar fazer a abordagem, a mesma saiu em fuga, começou a correr e fizemos um breve acompanhamento, mas mesmo se jogou para dentro do rio, vindo a fraturar o pé e a mão, e ali ficando ao solo. Acionamos o resgate para fazer os primeiros socorros a ela. Fizemos uma varredura ali próximo onde ela passou, onde foi localizada uma maquininha que também foi furtada nessa madrugada aí do outro posto de gasolina. Ela chegou a confessar que furtou? Como que aconteceu? Vocês chegaram a verbalizar com ela? Conversamos com ela, né? Ela com bastante dor, inclusive ela estava na posse de droga também, acabou consumindo ali embaixo, e a mesma aí acabou assumindo a autoria do furto. A polícia fez essa vasculha e encontrou a maquininha nessa... na casa onde eles vivem, no local onde eles vivem aqui na Filadélfia. Nesses barracos que estão aqui alojados na Avenida Filadélfia, Gouveia Neto. Ela era moradora em situação de rua, isso mesmo, né? Sim, é moradora de situação de rua. Como é que vai funcionar a partir de agora? Levar para a central? Então, primeiramente ela vai ser socorrida aí, não sei para onde o resgate vai levar, provavelmente para o Santa Casa ou para o hospital de base devido à fratura. E a gente vai apresentar a ocorrência na central de flagrantes. Ela foi identificada? Sabem a idade? Aparentemente, ela tem 32 anos, foi identificada assim. Segundo ela mesma, ela faz 5 dias que saiu do sistema prisional e continua em situação de rua, é usuária de crack. É o que a gente conseguiu levantar dela. Ricardo, nós estamos ao vivo aqui